Olha, tem coisa que nem reza braba explica. Eu, seu Francisco, já vi muito de tudo nessa vida. Enchente arrastando ponte, bicho bravo rosnando no escuro, até cobra com asa no meio do mato. Mas nada me tira o juízo como os causos que a gente escuta. E às vezes vive, aqui nas bandas da roça. Se tu for corajoso, puxa o banco e escuta. Mas depois não diga que eu não avisei. O primeiro que vou te contar, ó. Esse arrepiou até o pelo da alma. Foi bem assim. Nunca tinha visto o brejo tão silencioso e escuro. A roda do moinho parou sem explicação. Eu senti algo me observando desde o canavial. A luz da lamparina tremia no meu quarto. Logo vi um vulto pálido movendo-se entre as plantas. Desci lentamente até a porteira enferrujada. Cada passo fazia o barro estalar sob minhas botas. Um sussurro gelado cortou o ar. Volte. Parei, o coração batendo na garganta. A neblina engolia tudo ao redor. Lembrei do causo do seu Zé, que nunca mais voltou dali. Ele dizia ter visto olhos vermelhos entre os canaviais. Riam de mim, mas nunca souberam o que aconteceu. Agora o vulto surgia de novo, mais perto. Um braço magro estendeu-se, rachado como madeira seca. Tentei correr, mas o barro grudou nos meus pés. O vulto flutuava, avançando sem pisar no chão. A lamparina caiu e apagou, mergulhando-me na treva. Ouvi o rangido de uma risada sem corpo. Senti um toque gelado na minha nuca. Gritei, mas só o eco respondeu lá no brejo. Vi o vulto por um segundo iluminado pelo luar. Era um homem, mas com a pele esticada até os ossos. Olhos escavados, boca aberta em silêncio. Apavorado, tentei me soltar do barro. Arranquei as botas e corri descalço pela lama. O vulto foi atrás, deslizando como fumaça. Pisadas molhadas soavam logo atrás de mim. Achei que jamais escaparia daquele tormento vivo. A cada respingo de lama, o vulto se aproximava. Atropelei uma cerca de bambu e quase quebrei a perna. Senti a mão daquele ser agarrando meu tornozelo. Puxei com toda a força, senti meu pé quase sair do corpo. Gritei para o brejo inteiro ouvir meu desespero. A mão soltou e eu acordei deitado no terreiro. O sol nascia e não havia sinal do tal vulto. Só minha camisa rasgada e lama até o joelho. O moinho voltara a girar como se nada tivesse ocorrido. Fiquei ali parado, questionando minha própria sanidade. Até hoje, nunca entendi como sobrevivi àquela noite. Agora conto esse causo para quem duvida dessas assombrações. Dizem que à noite, quando a lua some, o vulto volta, e que ainda guarda pedaços das suas vítimas no brejo. Eu não volto lá nem que paguem bem alto. Prefiro acreditar que foi só um pesadelo ruim. Mas quando chove forte, lembro do suspiro gelado na nuca. O moinho para de novo, e a lâmpada pisca no escuro. É sinal de que o brejo chama outro incauto para brincar. Quem escuta o sussurro volte, já perdeu meio corpo. Eu, seu Francisco, perdi minha paz para sempre naquela noite sem fim. Esse dia foi de arrepiar cada fio de cabelos do meu corpo. Isso me fez lembrar de uma outra ocasião quando entrei na velha casa de taipa só para buscar água. A porta rangeu como se estivesse viva. Senti o cheiro de mofo misturado a algo queimado. Um vulto curto passou atrás da janela. Meu estômago revirou de medo. Era a casa onde minha madrasta morrera há 30 anos. Contam que ela fazia poções e falava com corujas. Alguns dizem ter ouvido bruxaria vindo da cozinha. Resolvi negar tudo e encher o cântaro. Mas os passos no porão me fizeram hesitar. Desci a escada carcomida rangendo a cada degrau. O breu era total. Só senti um soco no peito. Uma risada rouca ecoou entre tonéis vazios. Tentei subir, mas a porta se fechou sozinha. Meu peito ardia. Parecia que algo apertava o coração. Tiro a lamparina do bolso, o vidro trincou ao acender. Vi rótulos escritos à mão. Sangue de corvo, olhos de sapo. Uma mesa no centro e um caldeirão borbulhando sem fogo. Algo se ergueu do caldo, um braço magro e comprido. Queria puxar minhas pernas para o abismo úmido. Forcei a porta com o ombro e consegui escapar. A lamparina caiu, apagou e um grito rasgou o ar. Corri pelo quintal sem olhar para trás. Espinhos arranharam meus braços ensanguentados. A cada passo, sentia que a casa me seguia.
Atravessei o terreiro até a cerca velha de madeira. Quando saltei, ouvi o barulho de ossos se quebrando. Olhei para trás e vi o vulto dela, flutuando em farrapos. O rosto era uma caveira semicoberta de pele queimada. Ela soltou um assovio gelado antes de sumir. Desesperado, corri para a roça do seu Bento. Ele me recebeu assustado. Ouviu meu relato sem piscar. Falou para eu nunca mais chegar perto daquela casa. Ajoelhei no chão, tremendo, entendendo o perigo que escapei. Meu coração ainda lateja como se quisesse sair do peito. Voltei ali só na manhã seguinte, mas ninguém topou me acompanhar. A casa estava vazia, mas a fechadura quebrei para sempre. Espalhei sal grosso na soleira e coloquei ramos de arruda. Ainda sinto frio quando passo por aquele beco. É como se ela me observasse, esperando por outra presa. Hoje conto esse caos à roda de viola com voz trêmula. Dizem que quem olha o braseiro do caldeirão recebe um feitiço e que a madrasta ainda come carne humana naquele porão. Eu garanto, não volto ali por nenhum tostão do mundo. O medo que senti lá dentro nunca mais me abandonou. À noite, quando minha lamparina oscila, lembro do braço. Fecho a janela. Rezo baixinho para espantar o mal. Tento dormir, mas ouço cochichos vindos da cozinha. Então me levanto, acendo a luz e vejo nada além do escuro. Eu, seu Francisco, ainda carrego esse medo toda a noite. Depois daquele dia na casa da madrasta, passei a rezar toda a noite. Mas parece que o capeta gosta de brincar com quem tem medo. Um tempinho depois, minha irmã se meteu numa encrenca pior ainda, por causa de uma boneca que mais parecia gente. Minha irmã ganhou uma boneca velha da tia Noca. Era bonitinha, mas o rosto parecia tu macio. Todas as noites ouvia ela conversando sozinha. A voz era infantil, mas tinha algo de podre. Achei que fosse a imaginação dela. Certa noite, acordei com choros abafados no quarto ao lado. Fui ver o que era e encontrei luz acesa. A irmã segurava a boneca falando em voz baixa. "Ela quer brincar de verdade?" Eu ouvi ela dizer. Meu sangue gelou de susto. Puxei a mão dela, mas a boneca agarrou meu pulso. Parecia viva, os olhos seguindo meu movimento. Um dedo plástico beliscou minha pele de verdade. Gritei e a irmã largou o brinquedo no chão. A boneca ficou de pé, virada para mim. Suas sobrancelhas eram pintadas tortas, o sorriso raso. Ouvi um sussurro. "Fica comigo", bem perto do ouvido. Corri, a irmã veio atrás, segurando um fósforo. A boneca mostrou o braço como quem pede luz. Uma brisa fria apagou tudo. No dia seguinte, a tia Noca disse que boneca era amaldiçoada. Jogou sal grosso no quintal e queimou a roupa da boneca. Mas meu pescoço latejava, como se algo tivesse me tocado. Vi arranhões novos no chão do quarto dela. A boneca tinha sumido para sempre. Minha irmã não fala mais nada sobre aquela noite. Fica olhando o canto escuro do quarto. Pediu para dormir junto comigo até o amanhecer. Às vezes, sinto a respiração dela mudar no escuro e penso, será que a boneca voltou para assombrar? Meses depois, ouvi batidas na janela de madrugada. Estávamos as duas acordadas, paradas no colchão. Uma mão branca tocou o vidro, só um segundo. Minha irmã prendeu o choro, segurando meu braço. Quando acendi, não havia nada lá fora. Contei ao vizinho mais velho. Ele disse que bonecas guardam alma e que a tia Noca foi bruxa na juventude. Fez um trabalho para prender espírito infantil no corpo de plástico. Não suportou a entidade e passou a vendê-las por toda a roça. Agora entendo por que nunca a vi usando aquela casa. Nunca mais encontramos a boneca, mas sinto a presença dela. Quando apago a luz, ouço o barulho de pé pequenino no assoalho. A voz infantil sussurra no meu ouvido. "Você vem brincar." E vejo uma sombra miúda passando na parede. Meus cabelos se arrepiam toda vez que lembro. A boneca sumiu, mas o medo ficou na família. E foi logo nessa mesma época que meu compadre Ricardo apareceu correndo aqui na varanda, com os olhos arregalados igual boi assustado. Me contou um troço que viu no meio do milharal. E aquilo dava era filme de terror. Meu compadre Ricardo disse ter visto luzes no meio do milho. Ele jurou por Deus que não era farol de carro. Fomos lá ver, eu com lamparina na mão.
O céu estava limpo, só estrelas e silêncio. A colheita jamais esteve tão assustadora. Entramos no capinzal alto, os talos balançando por si. Ricardo cochichava que sentia olhos dentro da plantação. De repente, a lamparina apagou no ar frio. Um grito seco cortou o silêncio profundo. Eu corri, tropeçando nos pés dele. Achei Ricardo ajoelhado, encarando algo no chão. A luz da lua revelou uma mancha escura no solo. Um vulto se levantou, sem rosto, só sombras. Suas pernas finas tremiam antes de avançar. Ricardo puxou-me pelo braço. Gritava sem som. Fomos correndo, mas o milho rangia atrás de nós. Parecia que as espigas se fechavam ao nosso redor. Eu senti uma mão gelada agarrar meu ombro. Virei. Vi um braço feito de palha e terra úmida. O cheiro podre quase me fez desmaiar. A emergência veio quando sentimos vozes cantando em coro. Eram vozes de homem, mulher e criança entrelaçadas. Iluminaram a lamparina, vi olhos brilhantes nos talos. Ricardo quase caiu estatelado de pavor. Eu não sabia se corria ou se me escondia. Derrapamos na entrada do milharal. Caímos exaustos. Quando olhei para trás, nada havia além de sombras. Só o som do milho farfalhando com o vento. O grito havia cessado, o canto desaparecido. Ricardo nem conseguiu falar por um bom tempo. No dia seguinte, encontramos pegadas no barranco. Meias de homem adulto, mas sem corpo por perto. O vizinho disse que ali já foi funeral indígena e que os espíritos protestam quando o povo pisa demais. Eu só penso em nunca mais voltar lá. Ricardo jurou que levou um arranhão no pescoço e que sentiu um fio de voz dizendo: "Fugiu tarde." Eu tenho uma cicatriz igualzinha, mas não senti corte. Acho que foi marca de alguma unha fantasma. A cena ainda me persegue quando escurece. De vez em quando, o milho da roça ainda se move sozinho. Quem passa de carro jura ouvir lamentos no ar. E dizem que todo ano aparece um corpo sem cabeça. Ricardo mudou-se para a cidade. Vive trancado em casa. Eu só trabalho de dia. Professo à luz do sol. À noite, lampiões tremem aqui na varanda da roça. Sou homem de fé, mas confesso que estremeço. Se ouvir canto lá no fundo do milharal, não hesito. Corro igual menino, sem olhar para trás, porque aquele vulto me fez conhecer o medo real. Algumas semanas depois do caos do milharal, quem veio aqui com cara de defunto foi o Jesuíno, outro compadre meu. Disse que ouviu um grito vindo do barraco velho no alto do morro. E lá fomos nós, besta que só, mexer com coisa que devia ficar quieta. Entrei primeiro. Senti cheiro de terra úmida e mofo. A luz da lamparina projetou sombras tortas na parede. Um rangido percorreu o madeirame podre do teto. Logo ouvi um suspiro vindo do canto escuro. Meu peito gelou. Jesuíno chamou meu nome, mas mal conseguiu falar. Uma ponta de lágrima escorria no rosto dele. Fazia barulho de corrente batendo no chão. Um vulto rastejou para fora debaixo da cama. Era um homem magro, sem pele, só ossos e carne crua. Ele ergueu o rosto, olhos fundidos em brasa viva. Gritou um som sem vogal. Fez meu tímpano doer. A lamparina caiu, apagou, mergulhando tudo em breu. Senti o peso de corrente se enroscando nos meus pés. Puxei, mas parecia um braço me prendendo no escuro. Jesuíno se arrastou, trouxe fósforo, apagou tudo. Quando a luz voltou, o espectro já sumira. Mas a corrente ficara atravessada no batente da porta. O ferro era velho, mas o elo estava intacto. O grito ainda ecoava na minha cabeça. Corremos morro abaixo, sem olhar para trás. A senzala deixou de existir no amanhecer. Mas carregamos marcas de correntes nos tornozelos. Jesuíno jura ter visto um sorriso podre na penumbra. Eu ainda sacudo o corpo quando ouço rangidos. Fui ao sacerdote, ele abençoou meu chapéu e botas, mas disse que almas presas não se extirpam com água. É preciso rezar novena por 40 dias seguidos. Fiquei cansado. Parei. Mas o grito não me deixou. A lembrança arde como brasa viva dentro do peito. As chuvas recentes alagaram o pé do morro.
Alguns vizinhos ouviram o grito na madrugada e viram pontas de correntes deslizando sobre o mato. Comentam que o escravo ainda busca companhia e que, se bate na porta, é sinal de infortúnio. Jesuíno mudou-se para a cidade, vendeu a fazenda. Eu permaneci, mas nunca mais fui à senzala. Fechei todas as portas e janelas da casa grande. Coloquei sanfona e viola para animar o terreiro, mas a viola me soa sempre desafinada no escuro. Noite dessas, acordei com um grito abafado no alpendre. Era um eco longínquo, um lamento sem fim. Acendi todas as lamparinas, procurei com a lanterna. Só encontrei correntes enferrujadas no chão frio. Agora não durmo sem repetir a novena completa. Pois é, esses são só alguns dos causos que vivi, ouvi e que ainda ecoam por esse sertão velho de guerra. Se tu passar por um brejo escuro, não confia no silêncio. Se ouvir voz de menina rindo sozinha, fecha a janela e reza baixo. E se algum dia topar com o vulto de um homem sem rosto no milharal, corre, compadre, porque eu, seu Francisco, já perdi o sono, a calma e quase a alma mexendo com coisa que não era para mexer. Que Deus me livre de topar com outro causo desses de novo. Agora vai dormir, se for capaz.